Vamos então preparar aqui uma pequena refeição rápida, mas desta vez, em vez de utilizarmos um fogão pequeno, porque estamos em caminhada, não queremos estar a levar peso demasiado, então vamos utilizar uma fogueira de gravetos. Portanto, criamos aqui uma área limpa, não é preciso ser muito grande. Vou então colocar aqui estas estacas, que são estacas que depois também poderei utilizar no meu abrigo, e vou criar aqui um suporte para o meu púcaro. Aqui está. Ok. Ver se o meu púcaro se aguenta. Portanto, está seguro. Portanto, agora estou cansado, vim da minha caminhada, ou estou a meio da caminhada, não quero estar a perder tempo, e então vou buscar a minha garantia de fogo, que é o meu algodão com vaselina, pegar na minha pederneira, já pegou, sem grande esforço. Agora vou pegar nos meus gravetos e vou colocar aqui estes mais grossos de lado. Tem alguma umidade. Estes gravetos foram apanhados nas árvores. Normalmente os galhos secos que estão nas árvores têm menos umidade por causa do vento que os vai secando, mas mesmo assim uma das coisas que é preciso ter atenção com a fogueira de gravetos é que temos que estar sempre atentos para alimentar, porque como é madeira muito fina, não vai criar uma brasa muito intensa, e então pode apagar. Então eu vou colocar aqui o meu púcaro, juntar meio litro de água. Oi. Portanto, ok. Pronto, meio litro. Ok, as estacas dão-me a altura necessária para que haja circulação de ar por baixo do meu púcaro. Para além desta refeição rápida que vamos fazer com o arroz, o polvo e a sopa, há outras refeições rápidas. Para além daquelas comidas desidratadas, temos estes enlatados de ravioli. Aconselho a não aquecer dentro da lata para não transferir a proteção que tem interior para a comida, mais vale tirar da lata, colocar no púcaro e aquecer no púcaro. Depois tem outras mais aqui, que têm muito mais com condimentos, ok? E isto pode juntar com uma lata de atum ou algo do género, ou grão de bico. Pronto, agora é só ir alimentando aqui a fogueira. Atenção para o púcaro não sair do sítio. Okay, o vento vem de lá, portanto tenho que colocar mais lenha do lado de lá. Portanto, os paus mais grossos não vão ultrapassar mais ou menos esta grossura. Continua a ser no âmbito do graveto.
Quando começar a borbulhar, coloca-se o arroz primeiro e quando o arroz estiver quase cozido, ainda estiver al dente, então aí é que se adiciona a sopa. Porque se adicionarmos a sopa agora, o que vai acontecer é que a água vai ficar muito espessa, vai demorar mais tempo a cozer o arroz e vai fazer com que o arroz depois se cole no fundo. Ok, já está a fazer bolhas no fundo, daqui a pouco começa a ferver. Também há outra estratégia, que é pré-cozer o arroz em casa, depois trazer um saco e depois é só juntar a água quente e nem precisa estar a perder tempo a cozer, é só juntar a sopa e está feito. Isto é a porção para uma pessoa. Não se desperdiça nada. Como podem ver, os gravetos rapidamente começam a ficar neste tom esbranquiçado e isto não cria muita brasa, portanto temos de estar sempre a alimentar, mas os gravetos é mais fácil de fazer esta refeição rápida porque não temos a utilizar nem machado, nem serrão, é só partir pequenos raminhos e estamos prontos a fazer a nossa refeição. Aqui convém estar sempre a mexer, porque o púcaro está em alta temperatura e rapidamente o arroz cola no fundo. E algo que é preciso terem atenção, que é apanhar a quantidade de gravetos necessária antes de começar, e normalmente costuma ser uma braçada de gravetos para aguentar a refeição toda. Porque antes de estar a mexer o arroz e buscar gravetos, a gente já sabe o que é que vai acontecer. Vai queimar o arroz. Mais 3 minutos e o arroz está pronto a ser retirado do fogo. Depois é juntar a sopa e por fim o polvo. Tirá-lo aqui da fogueira. Juntar então uma colher de sopa de marisco bem generosa. Isto o que vai fazer e vai engrossar aqui a água do meu arroz. E vamos com a colher, como a água está quente, isto vai criar grumos, o pó, ao entrar em contacto com a água, e nós vamos espremendo contra a parede do púcaro para então diluir
ainda dá para mais uma refeição. Desta forma não é preciso estar a trazer sal, nem outros temperos. E há outras sopas, como sopas de legumes, de cozido, que têm mais ingredientes. A sopa de marisco é apenas um pó. Mas como eu aqui trago a proteína enlatada, não preciso de mais nutrientes. Assim, aquela madeira que ali está vai queimar até ficar toda branca. Não quero que fique com pedaços de carvão, quero que fique tudo em cinza. Pronto, agora é só esperar 5 minutos para o arroz acabar de cozer e assim tenho a minha refeição rápida. Está aqui um belo arroz de polvo, marisco. No final, esta fogueira vai ficar, toda a madeira vai ficar assim branca, vai ficar um pó, e essa cinza, o que eu vou fazer a seguir é aquilo que me vai ajudar a lavar a louça. Depois, quando eu terminar, pego naquele pó, coloco dentro do meu púcaro para absorver a gordura, para depois, assim, quando eu juntar água morna, ou com o calor que ainda tem o púcaro, isto vai-me ajudar a lavar a minha louça e desinfetar a minha louça. Ok? Bem, já terminei a minha refeição. Como podem ver, a minha fogueira não tem brasas, está todo este pozinho branco. Vou então tirar daqui as estacas para irem arrefecendo. Então o que é que eu faço? Vou retirar este pozinho branco e vou colocar dentro do meu púcaro. Ou seja, esta cinza, que depois misturada com água vai fazer o processo de transformar em sabão. Ok? Portanto, agora é só espalhar. Ou seja, em primeiro lugar vai absorver toda a gordura e depois é só raspar, pegar num conjunto de raminhos, todas estas brasinhas. Agora é fazer um buraco e tapar e colocar estas brasas todas lá dentro para apagarmos os vestígios da nossa presença aqui em campo e não deixar fogueiras com a madeira por queimar, tudo espalhado. Não, nós queremos é sair do nosso local e que ninguém saiba que alguém esteve ali a utilizar o espaço. Ok? Portanto, agora é só juntar água e remover. E isto não é limpar com terra, isto é limpar com a brasa, ou seja, todo este processo vai criar o processo de saponificação, que é a questão de criar sabão e vai desinfetar. Isto é na alternativa de não terem detergente biodegradável e precisarem de lavar a vossa louça.